Tinha droga escondida até no colchão. Abre aí pra Tira gente. Tira. Os policiais da Rotan chegaram até a casa depois de uma abordagem de rotina a três alunos no setor universitário. Eles encontraram porções de maconha prontas para serem vendidas e perguntaram se havia mais. Eles responderam sim e acabaram Entregando todo o comércio de drogas dentro da casa universitária. Ele começou a comercializar a droga dele no campus estudantil da Universidade Federal, no campus Colerman Natal, no setor universitário. Ele passava droga para alguns estudantes para que eles revendessem naquela casa estudantil. A Rotan também encontrou maconha em, em cima da mesa e em gavetas. Aqui, mais uma quantidade de droga, ó. Meia peça de maconha. Essa aqui é a maconha que eles chamam a maconha natural. Uma embalagem dessa aqui está no valor de 200 reais. No total foram quase 5 quilos de maconha, comprimidos de êxtase, porções de cocaína, balança de precisão e mais de mil reais em dinheiro. Três estudantes que moravam no campus Colemar Natal e outros três homens foram presos. A maioria da droga eles comercializa ali na casa estudantil para outros é, estudantes, às vezes para alguém de fora da universidade que também entra lá para comprar a droga. A Universidade Federal de Goiás, que é a responsável pela casa estudantil onde a droga foi encontrada, disse que está colaborando com as investigações e vai acompanhar o assunto de perto. Em outra ação de combate ao tráfico, a polícia militar prendeu Jonatas Moraes da Costa, de 28 anos. E Janderson Ferreira dos Santos, de 21 anos, no residencial Ana Clara, em Goiânia. Policiais do Graer encontraram com os dois 10 quilos de maconha, 1 quilo de cocaína, balança de precisão e quase 2 mil reais em dinheiro. Os presos já têm uma longa ficha criminal, incluindo roubo, receptação e até homicídio. E agora vão responder pela primeira vez por tráfico e associação criminosa.